pessoal, muito boa tarde, gente! Maravilha! Olha só aqui quem fala é o Rodrigo Locutor, a voz ideal para o seu comércio. Hoje aqui fazendo a festa no bar de atacado do Núcleo Bandeirante aqui na Terra, na praça aqui ao lado da Volks aí, caminhões e ônibus. Hoje trazendo as melhores ofertas, gente. Estamos fazendo a festa aqui hoje junto com a caravana do Francis Boquinha. Vem pra cá, você também aproveita. Hoje você enche o carrinho aqui sem gastar muito. Ô, potência!